Hello, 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 hello. Good afternoon. Hello, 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 hello. Good afternoon. Hello, hello. Hoje nós vamos ver a página 54, né? Um pouquinho da nossa página 54. Só esperar o restante do pessoal entrar, né? E o teacher vai mostrar para vocês aqui um pouquinho pela nossa plataforma de inglês, aqui a nossa activity, nossa atividade. Hello, hello, hello. Fala para eles virem para cá. Nós vamos ver a página 54. Hello, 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 hello. Que é a nossa página 54, é essa que está aqui na tela. Estou colocando para a gente, nós vamos lá para a página 54, página 54. Ok. Tá bom, vou esperar só o pessoal terminar de vir. Quem está chegando aí já deixa o livro aberto, né, na nossa página 54. Page 54. Se você abrir o seu livro, Open Your Book on Page 54, manda um ok aí para o teacher saber que você já está com tudo certo aí para a gente começar, tá bom? Só esperando o restante da turma vir para a gente dar início, né? Porque eles estavam lá na página, né, com a tia Fabi, né? Então, nós vamos ver um pouquinho sobre o body. Ok, very good, very good. Então, deixa tudo aberto lá. Já vou avisando para vocês. Depois nós vamos colocar uns adesivos aí. Mas antes eu vou mostrar, o teacher vai mostrar para vocês, né, sobre os bones, né? Cada vez nós estamos vendo um pouquinho sobre uma parte do corpo, né? Hoje nós vamos ver um pouquinho sobre os bones, só para a gente conhecer, para a gente estar sabendo um pouquinho do nome dos ossos do nosso corpo, né? Nós chamamos eles de bones.
Bones. Deixa eu te achar aqui a página. Nós vamos recortar isso. Ok. Hello, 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 hello. Então, o teacher vai mostrar para vocês já, né, um pouquinho sobre os bones. Nós vimos sobre o nosso body, né, que é o nosso corpo. Né, nós vimos falar sobre a head, nós vimos falar sobre os shoulders, nós vimos falar sobre os arms, nós vimos falar sobre as hands. Então, nós vimos falar um pouquinho, né, de cada parte do nosso body. Agora, nós vamos ver uns nomes. Né, sobre algumas partes do body, né, mas que são os bones, que são os ossos, né? Então o teacher está mostrando aqui para vocês, né, lá a nossa página 54, né, a nossa página 54 do livro. Você pode já deixar aí aberto para a gente ver, né? Então nós temos várias partes do corpo ali, né, para a gente aprender, né, para a gente ver o nome delas. Né? Nós temos algumas aí, ó, skull, humerus, radius, ulna, ribs. Então tem vários nomes aqui novos, né, para a gente aprender. Mas não precisa ficar preocupado falando, teacher é muito nome para eu lembrar, né? Esse aqui é só para a gente ver um pouquinho sobre o nosso skeleton, né, sobre os nossos bones. E depois nós vamos lembrar mais é do nome skeleton, bones, algumas coisas assim, os principais, tá? Você não precisa ficar preocupado com esse tanto de nome aí, não, tá? Tanto é que eles já estão até escritos aí na página do livro da gente, né, para vocês verem eles certinhos. Então, deixa eu colocar aqui para vocês, né, eu vou mostrar, deixa eu trocar a minha tela aqui, o teacher vai mudar a tela aqui para vocês verem uma coisinha, rapidinho. Deixa eu mudar aqui. Deixa o teacher trocar para vocês aqui a nossa telinha, para vocês verem outra parte aqui. Pronto. Essa parte que nós estamos vendo aqui, essa tela que eu estou mostrando, né, ela vai mostrar isso aqui, faz parte do nosso livro digital. Né? Para quem pegou a senha da plataforma, né, do Bilingue, né, você consegue entrar nisso aqui lá dentro da nossa plataforma, isso tudo tem lá. Né? Então nós temos aqui, ó, parts of the body. Então nós vamos ter algumas partes aqui, ó, head, trunk and limbs. Né, olha aqui, ó, touch the name, fala assim para tocar o nome, ó, head. Aí ele vai mostrar as partes da nossa head. Deixa eu voltar aqui para começar. Ó. Ele começa com o skeleton e mostra o boy, né? Mostra o menino aqui para gente. Então vamos olhar aqui, ó, a parte do nosso body. Nós temos o head, que é a cabeça. Lembra? Repete aí comigo, head. Então eu vou clicar aqui na head, né? E vocês vão conseguir ver os names que tem aqui. Né? E só lembrando, isso aqui está tudo lá na nossa plataforma, né? Na nossa plataforma bilíngue, que o teacher passou a senha para o Terry, para a Mami, né? Quando pediram lá. Então, nós temos isso lá para a gente ver, né? O nosso body e outras partes. Então, só para a gente ir revisando aqui, né? Nós temos aqui o hair, que é o cabelo, olha aqui ele mostrando o hair. Aí ele mostra aqui o eye, que é o olho, olha a palavrinha escrita aqui, ó. Eye, que são os olhos. Deixa o teacher dar um zoom aqui para vocês, para ficar melhor. Opa, aí ficou muito grande. Pronto, ficou melhor assim. Eu acho que assim tá mais próximo. Né? Então nós temos aqui o hair, que é o cabelo. Né? Nós temos o eye, que são os olhos. Né? Aí, em cima do nosso eye, né? Em cima do eye, nós temos aqui a nossa hair, eyebrow. Né, o nosso eyebrow, que é a nossa sobrancelha, né, sobrancelha, né, eyebrow, eyebrow, parece a palavra brown, né, parece a palavra marrom, né, eyebrow. Aula no Meet? Não, eu não vou fazer aula no Meet por enquanto. Eu vou deixar primeiro nossas aulas de inglês por aqui, né, porque no Meet nem todo mundo está conseguindo entrar no Meet ainda, aí eu vou esperar um pouco.
né? Porque aí nós conseguimos fazer por aqui. E por aqui eu consigo mostrar para vocês agora pela tela, né? O que que nós vamos ver. Então, fica mais fácil para eu compartilhar com vocês por aqui pelo YouTube, tá? Então, nós estamos vendo aqui, ó. Hair, eye e a sobrancelha, eyebrow. Aí depois nós temos aqui a orelha, ó, que é o ear. Ear. One ear. Two ears. Depois nós voltamos para o nose, né, que é o nariz, o nose. E depois nós temos a mouth, que é a boca. Então essas são as partes da head, né, da cabeça. Então vamos voltar aqui. Deixa o teacher voltar aqui para vocês. Deixa o teacher voltar aqui. Pronto. Parts of the body. Então, aqui, ó, nosso body, ele mostrou. Aí nós temos aqui o trunk. Vamos ver as partes do trunk. Aqui, qual parte aqui temos no trunk? Olha aqui, ó, o chest, essa parte aqui de cima, ó. Chest. Nós temos o chest. Depois nós temos o tummy, que é essa partezinha aqui da barriga, né? O tummy. É, depois nós temos o belly button. Olha aqui, belly button. É o nosso umbigo. Né? Nós chamamos de belly button. Belly button. Né? Como se fosse assim, buraco da botão da barriga. Né? Eles chamam de botão da barriga, o belly button. Como se fosse um botãozinho, né? Na verdade é um furinho, né? Mas eles chamam de belly button, como se fosse um botão de camisa, né? Essa palavra button, né, serve para botões, né, de costura e essas coisas. Então, nós temos aqui nessa parte do nosso trunk, né? Nós temos o chest, tummy e belly button. Agora deixa o teacher voltar aqui. Vamos ver a outra parte of the body. Ó, os limbs. Lembra o que que era limbs? Nós falamos sobre isso, né? Com certeza vocês também já devem ter vindo com a tia Fabi, visto com a tia Fabi, né? Os limbs são os membros, né? Limbs são os membros superiores e os membros inferiores. Limbs. Vamos clicar neles aqui para a gente ver, ó. Ó, o elbow, elbow. Nós temos aqui o nosso elbow. Olha essa parte aqui do braço, ó, elbow. Nós temos a nossa hand. Lembra que nós vimos sobre hand? Tinha até na nossa provinha, né? A hand. Depois nós vimos os fingers. Nós temos os nossos fingers, né? Os nossos dedinhos. Fingers. E na perna, né, nós temos o knee, que é o joelho. Olha aqui, é o knee, né? Um, nós chamamos de knee, mais de um, nós chamamos de knees. Opa, deixa eu adiantei aqui, deixa eu voltar para onde eu estava. Pronto. Aí nós temos o knee, que é o joelho. Aí nós temos o foot, que é o pé. Lembrando que você pode ver a palavra feet também, né? Porque quando é um pé, eles chamam de foot. Quando é mais de um pé, eles chamam de feet. Então, nós temos aqui o nosso foot e o nosso feet, né, que são os pés. Depois, nós vamos ver aqui, deixa eu mudar aqui para vocês. Deixa o teacher redefinir aqui. Temos aqui, ó, what are the senses? Quais são os sentidos? What senses are these? Quais são esses sentidos? Deixa o teacher só pôr um pouco aqui behind. Ok? Então, ok. What sense are these? Quais são esses sentidos? Let's see. Vamos ver aqui, ó. Olha aqui, nós temos os nossos five. Aqui para vocês. Ó, nós temos os five senses. Então, nós vamos clicar nesse primeiro. Ó. We use your nose to smell flowers. This is the sense of smell. Deixa eu ver se ele fala pra gente. Viu aí? Ah, no de vocês não passou o áudio, né? Achei que ia passar. Deixa eu, ele leu para a gente nessa parte aqui, ó. We use your nose to smell flowers. This sense of smell. Então, nós usamos o nosso nose, né, para smell, para sentir o cheiro, né? Nós usamos o nose para sentir o cheiro. Agora, nós vamos ver aqui o hand.
What sense are these? Lembra que na nossa última aula eu passei um desafio, né? Eu falei assim, para a gente pegar alguma coisa, né? E descobrir, falar assim, fazer a nossa perguntinha, né? What are these? Era alguma coisa assim, não era a nossa pergunta? A gente tinha que fazer uma perguntinha, recebi vídeos de alguns alunos, ó, ficou nota 10, quem mandou, adorei, ficou muito bom, né? Fazendo essa brincadeira com a mão e com o Derry, né? Que estava pegando os objetos. Aí nós temos aqui, ó, we use our hands to touch things. Ó, nós usamos nossa hand para touch. A hand, touch. Ó, touch. O que que significa touch? O que que significa touch? Ó, eu estou touch my cell phone. Eu estou touching my pencil case. Então, nós usamos nossa hand para touch. Olha aqui, ó, touch. Então, nós usamos nossa hand para touch. Então, aqui, ó, this is the sense of touch, né? É o nosso sentido, né, do toque, o touch. Então, quando nós tocamos nas coisas, nós sentimos o touch, o toque. Let's go back, vamos ver esse aqui. Ó, we use our ears to listen sounds. This is the sense of hearing. Então, nós usamos o nosso ouvido. Ó, use your ears to listen, para ouvir, listen sounds. Então, nós usamos nossos ears para listen sounds. Então, esse é o sense of hearing. Esse é o senso, né, da audição. Então, we use your ears to listen sounds. Então, usamos eles aqui para ouvir vários vídeos, né? Ouvir músicas, ouvir sons, ouvir os nossos colegas, né? Ouvir as pessoas falando com a gente. Então, esse é o nosso sense of hearing. É o nosso sense of hearing. Vamos para o próximo sense. Olha aqui, ó, com a mão. Ó. We use your tongue. Ó, o que que é o tongue, ó? É a língua. Então, we use your tongue to taste food and drink. Então, nós usamos a nossa tongue, ó, tongue. Repete aí comigo, tongue. Então, nós usamos nossa tongue para taste food, né? Provar comidas. Taste food and drink. Né? Então, nós usamos também para beber. Taste food and drink. Então, vamos aqui, deixa eu mostrar aqui para vocês o próximo. Aqui, ó, this is the sense of taste, né? É o senso do paladar, né? Do sabor, do gosto, né? Então, nós usamos nossa tongue para isso. Repete aí, tongue, tongue. E o último aqui, o eye, né? Nós temos um blue eye aqui. You use our eyes to see. It is the sense of sight. Então, nós usamos o nosso eye, né? Nós usamos os nossos eyes para see, ver. Usamos nossos eyes to see. A palavra see significa ver, né? Então, esse é o sense of sight, é o senso da visão, né? Então, sense of sight. Então, nós vimos aqui, ó, com o nosso nose, com a nossa hand, com o nosso ear, com a nossa mouth e com o nosso aí nós temos os nossos five senses, né, os nossos cinco sentidos. Agora, né, deixa eu mostrar aqui para vocês. É no dica, Bones and Skeleton. É mostrar aqui para vocês sobre os Bones and Skeleton. Agora nós vamos ver a nossa página, né? Todo mundo coloca aí na página 54, né? Page 54. E nós vamos ver aqui sobre o nosso body, né? O nosso skeleton, nosso esqueleto. Coloca aí na página 54. Aí depois você vai marca aí a página 54, né? Coloca alguma coisinha aí dentro dela para marcar ela. Aí você vai lá para a página 109. Deixa o teacher mostrar aqui, ó. Lá na página 109 tem onde você pode recortar isso aqui, ó. Você vai recortar para você colar e montar o esqueleto lá na página 54. Então, aqui fica. Deixa o teacher mostrar, tá vendo? Nós vamos montar um esqueleto lá na página 54, na página 54. Então, vamos todo mundo para lá. Quando você, ó, vou esperar vocês recortarem.
Aí o teacher continua falando, tá? Quando vocês recortarem lá da página 109, da page 109, aí vocês mandam um ok aí no chat pra gente continuar. Page 109, nós vamos cut, cortar ali, ok? Esperar vocês cortarem para a gente ver a próxima parte aqui do skeleton. Então, quando vocês recortarem lá da página, você manda um finish aí pro teacher, só para o teacher saber que você já recortou. Não precisa começar a colar ainda não, porque nós vamos colando juntos. Quando o teacher falar da parte da cabeça, aí a gente corta, cola a cabeça. Quando o teacher falar do bracinho, aí a gente cola o braço. Então, nós vamos assim, todo mundo junto, aos poucos, todo mundo se ajudando e colando, tá bom? Então, só recorta por enquanto, né? Se quiser passar já deixar aí de lado ela, né? Então você recorta. Aí quando o teacher for mostrando os nomes das coisas, aí nós vamos colando, tá bom? Aí quando recortar aí na página 109, manda um ok pro teacher. Teacher tá só esperando vocês mandarem um ok aí para quem terminou de recortar lá, tá bom? A página de cortar é a página 109. Teacher marcou aqui no quadro. A página 109, que é a página que nós vamos recortar, tá? Aqui, ó. Deixa o teacher mostrar para vocês. Aqui, ó. Essa página aqui, ó. Página 109. Ok. Ok, então vamos aqui, ó. Teacher vai explicando aqui com vocês, então. Deixa o teacher colocar aqui na tela dele, pronto. Ó, nós temos aqui no nosso Bones and Skeleton,
né, que bones são os ossos, skeleton é o esqueleto todo. Né? Lembra que nós fizemos um skeleton? Nós começamos a ver algumas coisinhas sobre os bones quando a gente estava na escola, né? A gente fez uns nós fizemos, né, um skeleton de cotonetes, vocês lembram? Nós fomos lá para a sala do laboratório, aí a gente sentou tudo naquelas mesonas grandes assim e foi colando os esqueletos naquela folha que era black. Lembra? Nós fizemos o segundo ano, o primeiro ano B e o primeiro ano C, né? À tarde com o teacher fez uns esqueletos assim de cotonetes, né? Nós fizemos vários esqueletos à tarde. E aí depois a gente colocou na parede, assim, para todo mundo ver, né? Ficou bem legal aquele dia. Então, nós estávamos vendo aqui sobre os esqueletos, né? Sobre os bones. Então, a primeira parte aqui, ó, o teacher já clicou aqui, né? É a que fica dentro da nossa head, né? Da cabeça, é a skull, né? Skull é essa partezinha aqui, né? Skull, que é a cabeça do esqueleto. Então você pode colar a sua já aí, né? Você já pode ir para aquela página sua e colar essa parte, tá? Você pode pegar a Skull, passa uma colinha assim, pouquinha, não passa muito, com muito cuidado. Qualquer coisa você pede um help aí para mami, para o daddy, se tiver aí, né? Para grandma, ou grandpa, para o brother, para sister. Então fala assim, help me, né? Pede uma ajuda aí. Então aí você cola aí a parte de cima. Né? Depois nós temos aqui, ó, vamos ver essa partezinha aqui, ó, eles chamam de radius. Né? Nós temos lá no nosso livro, né, na nossa página, ele escrito aqui, ó, radius, radius. É essa partezinha aqui, ó, do nosso arm, radius, radius. Nós temos também aqui, ó, o humerus, humerus, que é essa parte de cima do nosso arm, né? A parte de cima é o humerus e a parte de baixo é o radio, né? Radius. Então temos essas duas partes aqui, ó. O radius é a parte maior, o ulna é a parte menor e aqui, ó, coladinho nos dois o humerus, tá vendo? Ó? One, two, three. É o que fica vermelhinho que é o nome, ó. Os bones, né? Os nossos esqueletos. O nosso esqueleto. Então você pode ir colocando o bracinho dele aí também, ó, cola o arm do seu esqueleto para você ir montando ele aí, ok? Aí nós temos aqui, ó, a spine, né? Spine. Nós temos essa parte aqui, né? Que é a nossa espinha, né? A coluna, né? Spine, desculpa, a gente se pronuncia spine. Então nós temos a spine. Spine, né, que é a parte da espinha, que é a coluna. Aqui no nosso book, deixa eu mostrar aqui, deixa o teacher passar para a tela dele. Aqui no nosso book é o spine, tá escrito bem aqui, ó, spine. Aí ele mostra essa parte de trás aqui, ó, spine. Tá nessa parte aqui, tá vendo? Aí, então nós temos a spine. E já aqui no nosso na nossa plataforma, ele mostra ela inteira assim na parte de trás. Depois nós temos a pelvis, parece uma butterfly, né? A pelvis, que o pessoal chama de bacia, né? Às vezes. Então nós temos a pelvis, aí depois nós temos o femur, né? O femur, nós chamamos de femur no português, né? E no English, femur. Femur. Você pode colar aí a parte do trunk, né? Do trunk também já do seu esqueleto, tá bom? Se você já pode colocar nessa parte também. Colocamos a head. Depois colocamos os arms, agora o trunk do esqueleto você já pode colocar também. Aí nós temos aqui o femur, depois nós temos a tibia, que é essa parte da nossa canelinha, né, da canela, e por último a fíbula, que é a parte de trás da canela, né? Então nós temos esses three parts, né, da leg. É isso aqui nós vamos ver depois, mais detalhado também, tá? Não precisa se preocupar, porque nessa aula nós estamos apresentando várias palavras, mas depois nós vamos ver com mais detalhes, nós vamos ver vemos com mais aprofundado, tá bom? Então nós temos aqui, ó, fêmur, tíbia e fíbula, que são essas partes aqui do nosso body, né, do nosso skeleton. Então nós temos aqui, ó, skull, radius, humerus, ribs, ulna,
spine, pelvis, fêmur, tíbia e fíbula, né? O fíbula também tem, depende do jeito que se pronuncia, né? Então, nós temos aqui nosso bones and skeletons. Nós vamos ver depois sobre os músculos, nós vamos ver sobre saúde, nós vamos ver sobre muita coisa. Isso tudo aqui tá lá no nosso, na nossa plataforma, tá? Na nossa plataforma do Bilingue. Deixa o teacher voltar aqui para a página que vocês estão. Rapidinho. Ok, podem ir terminando de colar então o body, tá? Pode ir terminando de colar o body. Aqui, deixa, voltou aqui para que vocês estão. Né? Então, nós estamos colando aqui, ó, a partinha da skull, né? A partinha do radius, aqui onde tem a spine, né? Aqui onde tem a pelvis também, aí aqui onde tem o femur, né? Que são as legs. Então, pode colar aí o seu, né? Quando colar, você avisa para a gente se você finish. Ok, colou. Very good, very good. Ó, se você entrar lá na sua plataforma, né, e colocar, eu passei pro Daddy, pra Mami, as senhas, tá? Para quem falou com o teacher mandou. Se você entra lá na sua plataforma, né, e coloca lá no livro digital e vai até nessa página que nós estamos, a página 54, page 54, nessa partezinha aqui, ó, se eu clicar nessa TVzinha, nessa televisão, nesse monitor, ele vai mostrar aquela parte azul que o teacher estava mostrando, onde tinha as partes do body, onde tinha os bones, né, que fica no nosso skeleton. Então, tem várias coisas lá que, se você clicar nele, ele vai te mandar lá para aquela página, tá? Ele vai colocar lá e você vai ver várias coisas sobre os bones, sobre os ossos. Teacher vai mostrar para vocês agora. É, ok, finish, finish. Falta só uns minutinhos para a gente terminar nossa aula. Né? O teacher vai mostrar para vocês agora um livro, né? Um book que está lá no My Own. Né? Um book que está lá no My Own. O teacher vai mostrar para vocês. O teacher vai mostrar para vocês esse book que fala sobre os bones. Deixa o teacher só mudar a tela aqui para vocês. Aqui. Olha aqui, ó, tem um book aqui, ó, que se chama My Bones, está lá na plataforma, né? Lembra que o teacher falou que se clicar lá no My Own, ele vai mostrar os books? Aí o teacher procurou um book que fala sobre My Bones, meus ossos. Então vamos dar play aqui, ó, vamos ver, né, o que que esse book está falando para a gente, né? O que que tem nesse book aqui? Ó, vamos passando aqui, ó. My bones, né? Significa meus ossos. Aí ele fala aqui, ó. My bones help me stand and move. Então a gente, os bones, eles ajudam a gente a se mover, né? A ficar em pé. Aí fala assim, I can't see my bones. Você não pode, ó, see. Lembra que nós vimos o que que era see? I can't see my bones.
Esse Skeleton que tá aí do lado desse menino é de mentira, tá? Não é de verdade, não. Eles fazem de gesso, viu? Só avisando. Aí tá aqui, ó. I can't see my bones. Não consigo ver, né? I can't see. But I can feel. Ó, você não está vendo o seu bone, mas pega aí no seu finger. Você vai sentir os bones que estão dentro do seu finger, né? Pega assim na sua hand, para você sentir os bones que estão dentro da sua hand. Ó, tem vários bones. Aí pega assim, ó, no seu arm, né? Vai touch your arm, para você feel your bones. Touch your finger to feel your bones. Aí você vai sentindo os seus bones, os seus ossos. Então, touch your body to feel your bones. Então, vamos para a próxima página aqui. Ó, aí ele fala: My bones are many shapes and size. Então, os nossos bones, eles têm muitos tamanhos e muitas formas. Aí, my leg bones are long and straight, né? Eles são longos e mais retinhos. Aí, small bones in my back, né? Tem alguns ossos pequenos atrás, make up my spine, né? Que faz a espinha dorsal. Então, ele está mostrando a diferença de alguns bones, né? Alguns são bones que estão na leg e outro bone aqui que está na spine, na espinha. Né, na coluna. Aí tem aqui, ó. I can feel my rib bones in my chest. Ó, chest é aqui, ó. Aí ele fala para você touch, ó, todo mundo aí, ó, touch your bones, né? Você touch assim, ó, sente assim os seus bones que fica aqui assim na barriga, né, nas costelas. Feel your bones, touch your bones. Então aí ele fala que my rib bones protege my heart. Ó, heart, o que que é o heart, ó? Você sabe o que que é heart? A gente faz assim, ó. O que que é o heart? As suas costelas, né? Esses bones vão proteger o seu heart. Ó, heart. Olha o que que é heart. Você consegue falar aí para mim o que que é heart? O teacher não ficou tão bonito aqui na mão, não, mas é isso aí. Você sabe o que é um heart? Coloca aí no chat se você sabe o que é a palavra heart. Aí fala que protege também os bones, protege o lung, que é o pulmão, e o stomach, né? Protege o nosso stomach. É, né? O nosso estômago. Isso. Heart significa coração. Very good, very good. Então, fala aqui, ó, que o rib bones protect your heart, que é o coração, protege o lungs, que são os pulmões, e protege o stomach, né? Então, os nossos bones servem para proteger a gente também. Aí tá aqui, ó. I even have three teeny bones in my ear. They are smallest bone in my whole body. Então, olha aqui, ó. Nós temos three teeny bones inside the ear. Estão entendendo? Ó, three teeny bones que ficam na ear. Fala que eles são os menores bones do nosso body. Então, nós temos, ó, three very teeny bones, bem pequenininhos na nossa ear. Aí você pode sentir eles, né? Dependendo de onde você touch, né? Alguns ficam mais para dentro. Então nós temos three teeny bones. Aqui, on the inside, all my bones make my skeleton. Então aqui, ó, todos os meus ossos formam my skeleton. My skeleton gives my body its shape. Então, fala assim que o nosso skeleton que dá forma para o nosso body. Então, o skeleton, ele faz a forma do nosso body, ok? O skeleton faz a forma do nosso body. Vamos para a próxima. Aqui, ó. My bones are hard outside and soft inside. Então, tá falando assim que ele é bem duro do lado de fora, o bone, mas dentro dele ele não é tão duro, ele é mais macio. Ele é mais macio dentro dele. Aqui, ó. My bones and my body. Muscles, né? São os músculos. Connect my bones. Então, nossos bones, nossos ossos, estão conectados pelos muscles, pelos músculos. E é ele que faz a gente, ó, move.
Se você consegue move your body, é por causa dos seus muscles, por causa dos músculos. Então nós conseguimos aqui, ó, move the body. Ó, eu move my finger, move my hand, move my arm, move my head, move my leg, né? Posso mexer minhas pernas. Isso tudo por causa dos muscles, né? Os músculos. Eles estão segurando o nosso bone. Senão, nossos bones já tá tudo solto assim dentro do corpo, né? Então ele tá tudo, todos estão presos aqui. Aí, a joint e where two bones meet. Né? Então eles chamam as juntas, é onde estão os dois bones, né? Se você aperta assim no seu finger, você sente o seu joint, né? Que é onde estão as juntas dos bones. Então temos aqui as nossas juntas. Aí fala assim: I drink milk and it's good food to keep my bones healthy and strong. Ó, então ele fala aqui: ó, como que nós vamos deixar os nossos bones bem strong, bem forte, né? Drink milk, né? Bebendo milk. Eu tenho certeza que vocês sabem o que é milk. Não preciso nem traduzir. Então nós vamos drink milk para deixar os nossos bones bem strong, bem forte. Drink milk. Então nós finish, we finish our book, né? Nós finalizamos aqui o nosso livro, né? E também vamos finish our class, né? Finalizar também nossa aula, né? O teacher vai trazer para vocês, né? Mais vezes alguns livros assim pela live, vai mostrar também o nosso livro digital também pela live, porque fica mais fácil de vocês acompanharem, né? A nossa aula. É, fica melhor para a gente ver. A gente pode até ver algum vídeo, fotos e tudo que quando o teacher quiser mostrar algum animal, alguma coisa, o teacher mostra tudo aqui para vocês na nossa live, ok? Então, nós vamos para o nosso intervalo, né? Tem um intervalo do lanche agora para vocês. A tia Fabiana pediu para avisar, tá? Então, bye-bye. Vejo vocês na nossa próxima aula, né? Que é tomorrow, né? Amanhã nós temos duas aulas juntos. Aí o teacher mostra mais coisas para vocês. A gente vê outros e-books também, outras imagens. Tá bom? Então, bye bye. Espero que vocês tenham gostado da aula. Bye bye. Vejo vocês tomorrow. Bye bye.